Lembrando que o vídeo de hoje é um oferecimento de Hoje One Lanches do nosso amigo Luiz Lanches e também um oferecimento do Bar do Juquita do nosso amigo Ricardo Fernandes. Tá certo? Lembrando também que o Bar do Juquita, nesta sexta-feira, dia 11 do 3, vai ter um super show e vai ter 3 latas de Brahmas a R$ 10. Apareça lá, super show com a talentosa Hellory. Tá certo? Apareça lá. Lembrando que o canal Balada Prime vai estar fazendo cobertura total de lá. Tá certo? Bar do Juquita e Hoje Onde Lanches. Tamo junto aí. Senta ali, brinca, macaco. Vou brincar. Deixa eu dar um cabeça na cavara, essa boba. Vai estragar o celular. Dá um tapa nela que ela obedece, doido. Sentou, Ju? Olha lá, vai pegar a câmera. Não, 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 deixa aí, quer! Cadê a macaca? Chama a macaca. Vamos, macaca. É macaca, macaca. Macaca! Viola! Não, minha filha, deixa aí, meu. Vamos brincar. Macaca aí, ô bobo. Senta ali, brinca, macaco. Vou brincar. Não deixa não dar um tabete, não acabar essa boba. Você fica ao lado de uma pessoa e ela mesmo em silêncio lhe faz bem. Quando você fecha os olhos e no pensamento está fotografado o rosto desse alguém. E quando estiver num dia triste, passa um sorriso dela pra você ficar feliz. E quando se sentir realizado e dizer quem